E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer um negócio aqui, mano, com a XJona. Galera, vocês lembram que eu já fiz um vídeo aqui no canal uma vez, em que eu bati o meu recorde no corte de giro? E esse corte de giro, se eu não me engano, demorou aí 28 segundos ou 24. Eu vou conferir aqui, mas ó, vai aparecer aqui agora. Ele vai, ai, ai, ai. Eita! Vai ter que quebrar o recorde. Vai ter que quebrar o recorde. Meu Deus. Meu Deus. Vai quebrar, não vai. Oh, vai explodir o motor. Vai explodir. Rapaziada do céu. Será? Será? Será que ele vai quebrar? Será que vai, não vai? Meu Deus! Eu acho que quebrou, hein? Eu acho que quebrou, hein? Vai, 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 explodir tudo! Vixe Maria! Meu Deus! Foi! Foi ou não foi? De hoje, mano, eu quero fazer esse corte de giro, porém, véi, eu vou ter que ir mais longe, eu vou ter que vencer o meu próprio corte de giro. Eu não sei se eu vou conseguir bater esse corte de giro, até porque 30 segundos, mano, cortando o giro sem parar na moto, é muita coisa, pode dar problema, pode estragar o motor, pode dar pane em tudo, sabe? E a XJona, véi, ela já nem faz barulho, então as chances aí, ó, da gente chamar atenção demais e acabar dando probleminha... É bem alta, né, rapaziada? É bem alta mesmo, né? Bom, vamos ver aqui o que meus amigos têm a dizer dessa loucura que eu vou fazer aqui agora. Vamos lá, vamos perguntar pra eles. Ô, oh, eu vou fazer um negócio agora. Vou tentar quebrar meu próprio recorde. O quê? O recorde de corte de giro com a XJ. É louco. Eu tenho que cortar giro com a XJ6 por mais de 30 segundos. Você acha que eu consigo? Ah, de boa. Hã? De boa. Será que dá? Dá. Por mais de 30 segundos? Ah, é Yamaha, Yamaha não quebra. Agora se fosse Honda, aí eu ia ficar comigo. Mano, é, se fosse Honda ia quebrar mesmo. Você viu a CB1000, né? É, CB1000 tá esquisito. Eu não tenho coragem de limitar a minha mano, moto. Mano, eu vou sair aqui agora, velho. E eu vou tentar fazer isso, velho. Vamos ver aí quanto tempo eu consigo cortar de giro na XJ6. Vou tentar quebrar o meu recorde, hein, velho. Tentar eu sei, quebrar. Esse recorde aí é aquele vídeo antigo, seu lá no lago, né? Então, é, mano. Só que agora eu não lembro se é 24 ou 28 segundos. Acho que é 24. Mas de qualquer forma, 24? Acho que é 24. Você lembra? Eu lembro. Acho que é 24. Então eu vou ter que bater pelo menos 30 segundos. 30 segundos. Bom, vamos ver se eu consigo chegar nos 35, né? Meu Deus. Se eu conseguir chegar nos 35, mano, recorde tá feito. E tá lançado o desafio aí pra todo mundo na internet, mano. Quem quiser tentar quebrar o recorde no corte de giro, sintam-se à vontade. Eu tô tranquilo. Se você quiser tentar também, pode tentar, mano. Não, tô tranquilo. Ah, a horneteira ali é forte, negão. Não, 30 segundos. A horneteira ali aguenta. Não vai, ô, não louco, vai. Como que não? É muito. Mano, ó, vou indo lá. Vai lá, boa. Já eu volto aí, já eu volto aí. Galera, vamos tentar quebrar esse recorde aqui agora. Já vai deixando o like nesse vídeo. Se inscreve aqui no canal pra gente chegar em 14 milhões de inscritos. Lembrando aí que tá saindo vídeo novo aqui. Todos os dias, um meio-dia e o outro 6 horas da tarde. Então se inscreve aí e também deixa o sininho de notificação ativado. Pra quem ó, tá procurando essa camiseta aqui, tem lá no meu site a nova linha de coleção do canal, que no caso é a linha em homenagem ao Jack, né, Jack? Vamos passear de moto? É, o Jack tá meio com calor hoje, galera. Olha a cara dele de que tá com calor. Tem blusa desse modelo aqui, tem outras camisetas, tem roupa feminina também. Tá bem legal, vale muito a pena, beleza? Então ó, corre lá pra você conferir. Bom, vamos pegar a XJona aqui e vamos quebrar o nosso recorde no corte de giro. Partiu, moleque. Bom, galera, vamos que vamos. Esquentando o motor aqui já, né? Esquentando o motorzão da XJ pro grande corte de giro. Mano, tem que jogar o neutro, velho. E tem que ser forte pra não soltar a mão, tá ligado? Porque pra fazer esse recorde tem que ser... sangue frio com a moto, mano. Porque pode dar ruim, o motor pode estragar, tá ligado? Mas o corte de giro, tipo, vai dar uns 30 segundos pra mais, eu acho, mano. Não vai ser uma sintonia pros ouvidos aí, né? Por causa que o ronco dessa moto é muito bonito. E vamos que vamos, mano. Será que nós vai conseguir quebrar esse corte de giro, galera? Será que a gente vai dar conta de quebrar o corte de giro com a XJ6? Mais de 30 segundos no corte? Eis a dúvida, hein, mano. Eis a dúvida. O lago aqui tá movimentado.
E vai ser aqui mesmo que eu vou tentar fazer o recorde, mano. Vai ser aqui mesmo que eu vou tentar bater o recorde no quarto de giro. Se eu vou conseguir, não sei, mano. Não sei, tá ligado? Não sei se eu vou conseguir, mas se eu conseguir, quero que vocês deixem o like aí com força. Porque o pistão da XJ chega, chora, né? Mano, recorde do quarto de giro, eu amo esse vídeo, velho. Esse vídeo é foda. Que cortar giro com a XJ, mano, é uma música pros ouvidos, tá ligado? É uma música pros ouvidos aí. Cortar de giro com o XJ-tão. Não tem, acho que tem nada igual, nada parecido. Esse é o recorde do corte, mano. Esse é o recorde. Será que nós vamos bater esse recorde, mano? Será que nós vamos conseguir bater esse recorde? Esse recorde épico. Esse recorde aí, inestimável. Eu nunca vi esse recorde ser batido antes. Já vi em encontro de moto. Mas assim, mano, causando não, né? Causando não. No recorde no quarto de giro da XJ6 não é pra qualquer um. Então por isso já, ó, merece seu likeão aí com força, hein? Merece seu likeão aí com força. O recorde no quarto de giro da XJ6 que vai rolar. É, XJ vai esguelar, meu amigo. Vai esguelar. Será que ela vai aguentar, rapaziada? Eis a dúvida, hein, mano? Eis a dúvida se a XJ6 vai aguentar o corte de giro recordista do ano. Vai ser o corte de giro recordista, meu parceiro. Corte de giro recordista mesmo, mano. Corte de giro do XJ, hein? Quantos segundos será que vai, mano? Ai, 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 eu tô ansioso, mano. Tô ficando nervoso. Pera, tô ficando nervoso de verdade, mano. Não tô falando por falar no vídeo, não, pô. Tô ficando nervoso de verdade, mano. Ai, ai, se o pistão sair pelo tanque? E se o pistão voar? E se fundir? E se começar a bater válvula? Jesus! Vamos que vamos, né, mano? Vamos que vamos. Eu acho que a gente consegue. Eu acho que a gente consegue. Vamos ser firme e forte no corte, velho. Firme e forte no corte, né? Vamos ser firme e forte no corte aí. Vamos ver se tá gravando tudo aqui pra nós certinho. Tem que tá gravando, porque, mano, é um momento épico aqui hoje, tá ligado? Vamos que vamos aqui, ó. Que ali eu vou ter que jogar o neutro, tá ligado? Depois que eu jogar o neutro, já era, mano. Depois que eu jogar o neutro, já era. Vou ter que colar a mão. Então, ó, 1, 2, 3, já deixa o like, se inscreve no canal. Foi. Quanto tempo? Quanto tempo será? Chega, chora. É o recorde do corte, hein, mano. Será que vai bater? Será que vai bater? Eu acho que vai bater, hein, mano. Foco na missão. Foco na missão. Foco na missão. Ai! Eu acho que bateu, hein. Eu acho que bateu, hein, velho. Eu acho que bateu o recorde, hein, mano. Será, mano? Será, rapaziada? Não sei, mano. Agora é só no cronômetro mesmo pra nós ver, mano. Se bateu ou não o recorde. Só no cronômetro pra gente descobrir. Ai, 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 galera. Será, mano? Será, velho? Foi mais de 30 segundos? Será? Será? Quanto tempo que foi, mano? Deixa aí nos comentários pra mim. Deixa aí pra mim nos comentários. Quanto tempo vocês acham que foi esse corte de giro da XJ? Mano, o bichinho esquentou aqui, velho. Esquentou porque, falar pra você, cortão de giro foi monstro. E ó, o negócio chegou a esquentar pra 95 graus o motor, mano. Então a XJ, ó, judiou dela nessa, hein, rapaziada. Ai, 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 será, mano? Será que bateu o recorde do corte? Lembrando aí, né, que o corte de giro, mano, o bom dele, você não precisa estar correndo pra bater esse corte de giro. O negócio é só ter a fé e a coragem mesmo pra moto não quebrar, né? E vai que vai, mano, vai que vai mesmo. Eu acho que bateu, hein, mano. Eu acho que quebrou o recorde, hein, mano. Eu acho que o recorde foi quebrado, hein, rapaziada. Gravou tudo? Gravou o recorde sendo quebrado? O recorde épico? Acho que gravou, hein, mano. Nossa senhora, não é que nós lançou do corte de giro mesmo? Eu acho que quebrou, hein, mano. Eu acho que quebrou o recorde. Quero saber se tá gravando a câmera. Tá gravando, câmerazinha? Tá gravando a câmerazinha. Mano, quebramos o recorde no corte de giro, velho. Quebramos nosso recorde. Tô nervoso, hein. Olha,
Tá pega, mano. Eu nunca vi a XJ cortar tanto, rapaziada. Sério, mano. Eu nunca vi minha XJ cortar de giro por tanto tempo, mano. Deixa aí nos comentários. Quanto tempo foi esse corte de giro, mano? Quanto tempo vocês acham que foi? Vocês contou aí? Vocês devem ter contado. Será que nós quebrou o recorde? Mano, eu tô ansioso pra ver, velho. Eu acho que nós quebrou, rapaziada. Quebramos o recorde, hein, velho? Quebramos o recorde, tem certeza, mano. Não é possível, nós cortamos de giro demais, mano. Cortamos giro demais mesmo, tá ligado? Eu acho que quebrou o recorde, velho. Eu acho que quebrou o recordezão. XJ, tona brabo e ruim, tá ligado? Batendo aí mais um recorde do YouTube, hein, XJ? Ei, XJ, a câmera tá gravando, mano. Eu não tô conseguindo enxergar direito. Parece que tá. Mano, deixa aí nos comentários o que vocês achou, velho. Ai, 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 ai. Bom, o negócio é o seguinte, né, velho? Vamos voltar pra casa. Enquanto isso, já se inscreve aí no canal. Passa lá na minha loja, mano, que tem várias roupas novas. Tem 3 modelos de blusa novo, né? Tem o modelo dessa camiseta que eu tô. Tem o modelo da outra camiseta, que é com faixa vermelha aqui do lado e com faixa branca aqui do lado, entendeu? Então, mano, corre lá, confere. Tô enviando aí pra todo lugar do Brasil. Tá chegando muito rápido e a qualidade tá top demais, beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!